A defesa do Corinthians está na UTI. Cinco dos últimos seis gols sofridos pelo time do Parque São Jorge foram de bola aérea. Em 2023, até o momento, dos 18 gols tomados pelo Corinthians, oito surgiram em jogadas de bola aérea. E dói lembrar que nos tempos de Mano Menezes, Tite e Carilli, o DNA corintiano era um time muito compacto na defesa, marcando por zona e com uma linha de quatro defensores sempre retinha e alinhada na frente da área. Era bonito de se ver lá do estádio, da arquibancada. Mesmo os que não entendem nada de futebol, assim como eu, viam essas linhas bem organizadas, um time compacto e letal nos contra-ataques. Pegando ainda o Carilli como último exemplo, essa consistência defensiva não era Fruto apenas das crenças do professor como técnico, mas foi espelho do momento e contexto que o Corinthians vivia. O clube estava em processo de desmonte em 2016. Quem aí lembra do retorno de Oswaldinho de Oliveira e do próprio Cristóvão Borges, que não conseguiram remontar a equipe? E aí. O Carille nos mostrou que o caminho seria pensar primeiro na defesa e só depois no ataque. E qual seria o nosso problema hoje? É o sistema defensivo que está desorganizado? Falta um bom treinador para arrumar a casa? Ou nossos zagueiros que estão velhos, passados e não estão rendendo mais? Ou tá tudo uma desgraça só? Para mim, os zagueiros estão muito abaixo fisicamente e falta um cara bom para arrumar o sistema. Fala para gente nos comentários e não esquece de curtir para dar uma moral. Volta Carille, zoeira, hein?